hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai. Joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai. Joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha. Joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni. Joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar. Joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga o biquíni que hoje a resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, joga
eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra... Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenha na laje. Fica até tarde pra caprichar na marquinha. Toma, manda fotinha, vai, vai, vai.